o homem é extremamente perigoso. De acordo com a investigação, ele cometeu pelo menos 4 estupros naquela localidade, crimes estes que chocaram a população de Cidade Ocidental, inclusive com requintes de crueldade, né, cometiu os atos sexuais na frente de seus filhos. Um dos estupros, a gente sabe que tinha aí a presença de uma criança de 3 anos na cena do crime. De acordo com as investigações, o suspeito agia sempre da mesma forma. Ele vigiava a casa das vítimas para saber como elas viviam, como era a rotina. No dia do ataque, ele invadia a casa, amarrava a vítima e a estuprava. Por fim, sempre levava alguma coisa, roubando algo da vítima. Ele violentava essa mulher, filmava toda a violência sexual que ele praticava contra a vítima e, posteriormente, quando ele deixava a casa, além de agredir fisicamente essa mulher, aterrorizá-la, ele começava a encaminhar vídeos, né, de toda a tortura, de toda a violência sexual sofrida pela vítima para os contatos do telefone dessa mulher, né? E ele ainda expunha essa mulher a essa situação, né? Perdurando então, fazendo perdurar no tempo esse sofrimento em relação a essa violência sexual sofrida. De acordo também com as investigações, uma das vítimas chegou a engravidar do investigado, e no qual posteriormente realizou aborto após autorização judicial. O homem foi preso em Marabá, no Pará, onde estava escondido. Os casos aconteceram em 2018. E desde então, a Polícia Civil de Goiás estava investigando. A investigação se decorreu através do repasse de informações da Polícia Civil de Goiás. Até que em Marabá descobrimos que ele estaria residindo no bairro Cidade Jardim. Conseguimos capturá-lo e agora ele se encontra à disposição do Poder Judiciário do Estado de Goiás. Ele vai ser transferido para a Cidade Ocidental na próxima semana. Vai responder por estupro qualificado e roubo e pode pegar até 24 anos de prisão. Então, logo ele seja recambiado e esteja aqui, né? Está sendo noticiado a prisão dele. E caso exista a ideia, a noção dessa pessoa, de uma suposta vítima, que tenha sido essa pessoa, né? Que ela procure a delegacia para checar se realmente é ele, que denuncie esse crime, para que ele então possa responder por todos os atos criminais praticados contra a mulher nessa cidade.